vocês? Gente, a receitinha de hoje tá demais. É um mousse de leite ninho, super fácil de fazer, que fica muito cremosudo, gente, fica muito bom. A combinação do mousse de leite ninho com chocolate branco ficou simplesmente divina. Espero muito que vocês gostem. Se gostam de vídeo, deixa o like, inscreve aqui no canal, ativa as notificações para não perder nadinha, hein? Vamos parar de enrolação e bora pra receita. Então, pessoal, bora lá fazer esse mousse que fica uma delícia. A gente vai começar dissolvendo a gelatina incolor em 5 colheres de sopa de água. Aí tem um pacotinho de gelatina, tá? Aí a gente mexe, mexe. Quando virar essa esponjinha, a gente leva ao micro-ondas por uns 20 segundinhos, que ela vai ficar assim, ó, bem líquida. Gente, não tem micro-ondas, pode fazer no fogo baixinho, tá? Agora é só reservar. Gelatina pronta, pessoal. Agora a gente vai bater no liquidificador 350 ml de leite, uma caixinha de leite condensado, uma caixinha de creme de leite, 2 xícaras de chá de leite em pó e a gelatina que a gente dissolveu. Agora é só tampar o liquidificador e botar para bater, gente. Tem que bater muito bem, uns 3 ou 4 minutinhos para ficar bem cremosão. Bateu bem, pessoal. Agora a gente vai colocar numa travessa. Aí eu também tô colocando em alguns copinhos, tá? Aí vocês podem servir da forma que quiser e levar pra geladeira por umas 2 horinhas pra ele pegar a consistência. Prontinho, pessoal. O meu passou 2 horinhas na geladeira, tá? E agora eu vou finalizar com raspas de chocolate branco. E eu sei que vocês vão me perguntar se precisa colocar. E, gente, não precisa, porque o mousse por si só, ele já é bem gostoso. Só que a minha opinião sincera é que coloque, porque fica muito mais gostoso, fica divino. Então é isso, pessoal, tá prontinho. Agora é só comer! Fazer, gente, esse mousse, aquele vapt-vupt, bateu tudo no liquidificador, tá pronto. Gente, sério, eu amei. Eu nunca tinha comido mousse de leite ninho assim e fica super cremoso. E é uma receita super baratinha também. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve aqui no canal, ativa as notificações para não perder nadinha aí. Corre lá no Instagram para me seguir. É isso, um beijo, tchau, até o próximo vídeo.